Não, mas isso é os pequenos. É, que tem pequeno. Menos de 18, pô. É. Os pequeno. Sabe, é o sub, não é o time. É o sub. Sub zero, sub zero, sub zero, sub zero, sub zero, sub zero. É o sub zero. Mano, eu tô brincando dentro de um latão. É, começou! Vem aqui. Eu tava brincando desse dentro desse latão, mano, eu não conseguia mais sair, velho. E ô, bugadinha! Isso, João, sujou! Tem cara aí, Bruno, cuida. Eu vou desligar. Ô, mano, ninguém tá me dando B, velho. Eu? Vem aí, Kazi. Subir base tá, deles. Tá ali, velho. Tá ali, velho. Tá ali. Aqui? Tá plantando já. Nossa. Peraí, eu vou por aqui. Eu já tô com 3K aqui, hein, velho. Cadê a bomba que eu joguei, velho? Ah, aqui. Oi, coelho! Errou! Bruno caindo no drible. Não, o Bruno abriu. Ai, que burro! Ai, caramba, tem gente aqui! Nossa! Pode ser nada, não! Nossa! Tá lagado. Tá muito lagado esse moleque. Tem outro bomb. Ó, o Bruno tá matando um e eu não. Vamos, Jack. Mostra qual é o padrão Zex do Knife indo na pistola, mano. Errou! Não dá pra tirar por ali. Eu sei, eu percebi depois que eu atirei. Matou! Morreu! Ah, o Jack não veio, velho. What the fuck? O Jack tá querendo se mexer? Oi. Vai, Jackson! Ah, velho! Nossa, tinha mais um! Que pelé! Gol! Da Espanha! Errou! Então, atenção! Tirou o Brasil da última Copa! Atenção, Paulo! Resposta! França! Errou! Seu idioma é o alemão! Que país é esse? A resposta qual é, Vitória? Itália! Ninguém acertou! Gol da Alemanha! Eu fiz uma jogadinha pela ponte aqui, galera. Caralho, velho! Tem tira a Mock, corre muito devagar, mano. Meu gol! É sério, velho. Ele ativou a Mock, tá ligado? Errou! Matei o Al, só ganhar. Matou! Tá, tem outro ponte, eu morri no táxi. Tá, ponte, tá aí, Phantom. Atira no táxi. Ah, o Phantom. Que lixagem foi essa, mano? Por que tu não atirou no táxi pra ser Rue Master, velho? Você acha que a piada engraçada é engraçada? Ah. Não, é porque o Igor foi jogar água balão, velho. Daí não é engraçado. E contra 5, porra? Porque o outro não quis jogar, ele se revoltou. Orkut. Oi, Nick. Como todo mundo bem nesse round? Ah, mas oi. Não, ele ia pra ser Orkut. Olha, Bruno já ligou e puxou seus caches. Ligou? Não, enquanto vocês jogam, eu vou ficar aqui falando sobre ela. Agora, Phantom, cuidado. Tá que pico? Não é no meu orelho, não. Não.
Ah, velho, o que tá fazendo, moleque? Os caras deixam o cara entrar não, daí. Tá certo. Eu queria te ajudar, velho. Não tem necessidade de ajudar. Eu acho que a gente tinha que chamar o Dilma Rousseff pra vir aqui. Dilma. Cala a sua boca, ninguém perguntou nada. Quem tá de mim? Quem tá de machista? Ah, tá. Bruno. O que foi, Galaxy? Escreve, mano. Escreve aí. Ah, não. A gente já sabe que o Daniel toba. É short tem. Pô, não dá pra brincar com esses caras, velho. Vai que passa TV depois, o moleque já quer. E o Bruno tá com a sala 22. Nossa, que bosta.